Posso voltar? Tô até imaginando A nossa modelo vai ficar doente Você aqui. pular, ó. Pular é mais rápido. Depois você sai pular, ó. Pular é mais rápido. Tô com medo de cair. Cuidado com a máquina. Ai, eu sei correr, ó. Ai, moço, me ajuda. Ô, Bruno, calma lá. Ô, Beto. Vai lá, vai lá. Meu Deus do céu, aí. Ô, Beto. Ah, meu Deus! Não, e tem a volta aí. O que é pra voltar? Não é, né? É verdade. Nossa, tem que resolver. O que aconteceu? A gente fudeu. Eu jogo pra trás do corpo.